Olá, sejam muito bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo da terceira temporada de A Ciência na Pandemia. Meu nome é Rafael Rosa e sou professor do Departamento de Biologia Celular e Embriologia e Genética da Universidade Federal de Santa Catarina. Hoje nós vamos falar sobre a famosa técnica de PCR quantitativa em tempo real, aquela utilizada no diagnóstico molecular do novo coronavírus. Nos vídeos anteriores, nós aprendemos com as professoras Gislaine e Patrícia alguns elementos muito importantes para o entendimento dessa técnica de PCR quantitativa em tempo real, como a reação de transcrição reversa, bem como a técnica de PCR clássica. A PCR quantitativa em tempo real é a técnica padrão ouro para o diagnóstico molecular do novo coronavírus. Diferente dos testes rápidos, também chamados de testes sorológicos, nas técnicas moleculares nós detectamos componentes virais, ou seja, se o vírus está presente numa determinada amostra. No caso do coronavírus, nós iremos detectar a presença do seu material genético, que é o RNA. A técnica de PCR quantitativa em tempo real nada mais é do que uma variação da técnica de PCR clássica apresentada pela professora Patrícia no vídeo anterior. Então vamos começar esse vídeo relembrando alguns pontos importantes. A técnica de PCR, do inglês PCR, que quer dizer reação em cadeia da polimerase, é uma técnica que tem por objetivo amplificar fragmentos específicos de DNA. DNA, não RNA. Então quando a gente quer trabalhar com RNA, a gente precisa fazer uma técnica chamada de transcrição reversa, onde a gente transforma o RNA numa molécula de DNA complementar, que é chamada de cDNA. Então, quando a gente quer trabalhar com DNA de uma amostra, a gente coloca o DNA diretamente, ou se é uma amostra de RNA, que é no caso da quantificação do coronavírus, a amostra de cDNA. Esse cDNA, ou esse DNA que está na amostra, ele vai ser amplificado a partir da presença de iniciadores ou primers, que vão se ligar cada um numa fita, desse DNA-alvo, e vão amplificar, com o auxílio da DNA polimerase, esse DNA-alvo em milhões e milhões de cópias. E esse aumento no número de cópias, ele é visível num gel de eletroforese. Então a gente migra esse DNA num gel e a gente consegue ver então o aparecimento ou não de bandas. Se o DNA-alvo ele está presente, os primers vão reconhecer o DNA, vai ter amplificação e a gente vai ver o aparecimento de uma banda no gel. Caso o DNA-alvo não esteja presente, os primers não vão encontrar o DNA-alvo, não vai ter amplificação, não vai ter aparecimento de banda no gel e esse resultado ele é chamado de negativo. Só que essa técnica, a PCR clássica, tem algumas limitações. Primeiro que ela não é uma técnica quantitativa, a gente não consegue saber quanto de DNA foi amplificado nessa reação. A sensibilidade também é limitada porque o aparecimento da banda no gel ele é dependente da quantidade de DNA que foi amplificado. Então, se tem uma quantidade inicial muito baixa, talvez a gente não consiga uma amplificação muito clara no gel. E é uma técnica demorada porque ela é em duas etapas. Eu preciso primeiro fazer a PCR e depois, numa outra técnica de eletroforese, fazer então a visualização do que foi amplificado. A técnica de PCR em tempo real, ela tem duas grandes vantagens em relação à PCR clássica. Primeiro que ela é uma técnica quantitativa, ou seja, a gente consegue estimar o número de cópias que está sendo amplificado. E também a gente consegue fazer um monitoramento em tempo real. Tem bastante gente que faz confusão com o nome da técnica RT-PCR, achando que o RT vem de real time, de tempo real. Mas, na verdade, lembrem que esse RT quer dizer que foi feita uma transcrição reversa e que a gente está usando como molde uma molécula de cDNA. Essa técnica ela tem uma outra letrinha a mais, que é um Q depois de RT, ela é chamada de RT-QPCR, que é para lembrar, então, que ela é uma técnica quantitativa, RT-QPCR. O sistema de detecção é por fluorescência, então a sensibilidade ela é muito maior do que na PCR clássica. Nós utilizamos em diagnóstico, então, pois podemos detectar quantidades muito baixas de um vírus, o que não seria possível com a outra técnica. O resultado da PCR clássica é o aparecimento ou não de bandas num gel. Como vocês podem ver ali, naquela figurinha de eletroforese, há aparecimento de uma bandinha ali.
Na PCR em tempo real, a gente vai ter então um fluoróforo que vai estar presente na amostra e ele vai ser monitorado ao longo dos ciclos, então ao longo das fases de PCR. Então, à medida que a gente vai tendo uma amplificação do DNA, a gente vai tendo um aumento da fluorescência e a gente vai, então, vendo a quantidade desse fluoróforo, dessa fluorescência, aumentar. As PCRs, tanto a PCR clássica quanto a PCR em tempo real, ela é dividida em três etapas. Uma etapa que a gente chama de etapa de início, onde a gente tem uma amplificação que está numa escala linear, ela passa depois por uma escala log e chega no final no que a gente chama de platô. A PCR em tempo real, a gente vai conseguir ver todo esse aumento no número de cópias de maneira indireta através do monitoramento do fluoróforo que vai estar na solução. Isso quer dizer que a gente vai ter ali todos os ingredientes com a presença do fluoróforo que vai se ligar nas moléculas de DNA. Então, no começo, quando a gente tem apenas uma cópia, a gente vai ter uma quantidade X de fluoróforo que vai estar ali na molécula de DNA. A partir do momento em que essas cópias elas forem então sendo amplificadas, uma cópia passa para duas cópias, a gente vai ter um aumento duas vezes do fluoróforo, depois de 2 para 4, 4 vezes, 4 para 8, 16, 32. Então a gente vai tendo esse aumento progressivo da fluorescência. Essa fluorescência ela pode estar de duas formas, ou numa forma de sonda, que seria um terceiro primer, que possui nele, na sua ponta, uma molécula de fluorescência, um fluoróforo, ou ele também pode estar dissolvido em solução, que a gente chama de agentes intercalantes de DNA, que é uma molécula solúvel que vai se integrar no DNA de maneira inespecífica. No caso da detecção do coronavírus, do novo coronavírus, o que a gente vai utilizar aqui é uma sonda fluorescente. Então, ela tem uma sequência de um gene específico que a gente quer detectar do corona, que tem numa parte o fluoróforo. Os demais ingredientes são os mesmos que foram apresentados pela professora Patrícia para a técnica de PCR clássica. Lembrando que essa sonda, ela tem, em uma extremidade, ela tem o fluoróforo, e na outra extremidade, ela vai ter, então, uma molécula que a gente chama de quencher. E o quencher é uma molécula que vai sugar a fluorescência da sonda. Então, a sonda, enquanto ela estiver em solução, ela não vai ser fluorescente. Ela só vai fluorescer no decorrer da técnica. O termociclador é muito parecido com o termociclador da PCR clássica. A diferença é que ele tem um sistema de excitação do fluoróforo, para excitar o fluoróforo, e também um sistema de detecção da fluorescência emitida pelo fluoróforo. Então, como vocês podem ver nessa figurinha, tem uma fonte luminosa que ela vai emitir, então, uma luz que vai excitar o fluoróforo que está lá no tubinho de PCR. Esse fluoróforo ele vai se excitar e vai emitir uma outra fluorescência que vai ser captada por um detector que vai, então, mostrando a progressão no aumento dessa fluorescência. Os ciclos vão ser idênticos da PCR clássica. Então, a gente vai ter um ciclo a 90 graus, a gente vai aumentar a temperatura a 90 para separar as duas fitas. Vamos baixar essa temperatura para 60 e vai ser nesse momento em que vai ser ligado os primers, vão se ligar e também a sonda molecular e depois uma parte de extensão, que é a 72 graus, onde a enzima ela vai copiar, vai fazer uma nova fita a partir de uma fita molde. Nessa etapa de 60 graus, no ciclo, na temperatura de 60 graus, a gente vai ter então a ligação de um primer numa fita, do outro primer na outra fita, para a gente ter então a amplificação, e nesse momento a gente vai ter a ligação da sonda. Essa sonda, como vocês podem ver ali no lado esquerdo, a gente tem a presença do fluoróforo em verde, e do lado direito a gente tem a presença do quencher, que é essa molécula que inibe a formação da emissão de fluorescência pela sonda. Como é que vai funcionar a emissão de fluorescência? Quando a sonda se liga, ela tem uma fluorescência zero. Mas a DNA polimerase, quando ela começar a amplificar ou a produzir a nova fita a partir do molde,
quando ela encontrar a sonda, ela vai destruir a sonda, porque ela tem uma outra capacidade, além de ser uma enzima que copia, ela é uma enzima que tem também uma atividade que a gente chama de exonuclease. Ela degrada nucleotídeos que estão na frente dela. Então, ela vai destruir a sonda, porque são esses nucleotídeos que estão ligados na fita molde, e ela vai liberar, vai separar o fluoróforo do quencher. E nesse momento, então, o inibidor do fluoróforo ele vai estar separado e o fluoróforo ele vai conseguir, então, emitir a sua fluorescência. Então, vejam aqui nesse gráfico que ao momento, então, que a gente começa a ter um aumento no número de cópias, a gente vai ter um aumento da fluorescência. E a gente vai estabelecer aí o que a gente chama de limiar, que vai ser uma quantidade mínima de fluorescência para separar aquilo tudo que foi amplificado e que é positivo do que foi, então, negativo, que não foi amplificado. Vamos agora para o diagnóstico do novo coronavírus pela técnica de PCR quantitativa em tempo real. Antes da gente chegar na técnica propriamente dita, a gente vai ter que fazer as etapas que já foram discutidas aqui nos vídeos anteriores. Primeiro, que seria a coleta da amostra biológica, depois a extração do RNA, porque é um vírus de RNA, então a gente vai fazer a extração do RNA, que a gente chama de RNA total, porque ele tem ali tanto a amostra do paciente quanto a amostra ou não do vírus. Como a técnica de PCR só pode usar DNA, a gente vai ter que fazer a técnica de transcrição reversa, que é transformar o RNA em cDNA, e depois a gente passa então para a técnica de PCR em tempo real, propriamente dita. Então, como funciona a montagem desse diagnóstico do novo coronavírus? As reações de PCR em tempo real, elas são geralmente feitas em plaquinhas de 96 poços. Então, vão ser nessas plaquinhas que a gente vai colocar as amostras dos pacientes e a gente vai detectar a presença ou não do vírus. É muito importante a gente colocar vários controles para assegurar que a reação aconteceu de maneira correta e que a gente tem certeza que o paciente é positivo ou negativo. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é ter certeza que todas as reações funcionaram. Então, para isso, a gente vai botar um controle positivo, ou seja, é uma amostra de um paciente que eu tenho certeza que tem o coronavírus. Então, essa amostra, ela vai ter que ser positiva. Caso essa amostra ela não seja positiva na PCR quantitativa em tempo real, quer dizer que a minha placa ela não é confiável. Além disso, eu preciso de um controle negativo, que é, eu coloco todos os reagentes e não coloco o material genético, ou seja, eu não coloco o material do um cDNA de um paciente positivo. E essa amostra tem que dar sempre negativa, para assegurar que todos os meus reagentes eles estão ok e não estão contaminados. Para cada paciente, a gente vai analisar 3 genes. Um gene, que a gente vai chamar de controle, que não é um controle positivo, é um controle da reação, para dizer que a amostra do paciente ela está bem, e 2 outros genes que vão ser genes específicos para o vírus. Esse gene humano, ele é importante porque, lembrem que nessa amostra do paciente, quase a totalidade do RNA que está ali é um RNA humano. Então, eu preciso fazer a amplificação desse RNA humano, que ele vai estar presente tanto no paciente positivo para o corona quanto negativo, que é para nos assegurar que todas as reações até ali funcionaram, ou seja, que a extração de RNA foi ok e que a transcrição reversa também aconteceu. Então, esse é o nosso controle para assegurar o nosso material está belezinha para ser quantificado. Agora a gente vai ter, então, outros 2 genes que estão anotados ali como 2 e 3, que são genes específicos para a detecção do novo coronavírus. Então a gente tem, como vocês viram nos vídeos anteriores, a gente tem o genoma de RNA do vírus, desse novo coronavírus, e para esses testes foram escolhidos 2 genes, um gene que codifica para uma proteína de envelope e um outro gene que codifica para uma RNA polimerase dependente de RNA. Para ambos, a gente vai ter que ter um primer que vai se ligar numa fita, o primer que vai se ligar na outra fita e a sonda. Tá? Então, a gente tem esses 3 primers, vamos dizer assim, esses 3 iniciadores para cada reação e cada um acontece num pocinho diferente.
Se a amostra for positiva, se teve amplificação, a gente vai ter a presença, então, dessa curva que vai aparecer acima do limiar. E abaixo do limiar, o que for negativo. Então, vamos para dois exemplos de um caso positivo e um caso negativo. Então, nessa amostra A, a gente tem ali, então, em vermelho, a amplificação do gene controle, o gene humano. E em verde e em azul, a gente tem, então, para os dois genes virais. Se a amostra ela é positiva, se o paciente ele é positivo para o novo coronavírus, eu vou ter que ter amplificação obrigatória do gene humano, que garante que o material estava ok, e amplificação dos dois genes virais. No caso de um paciente negativo, apenas a amostra do gene humano tem que ser positiva. Caso essa amostra do gene humano, ela não seja positiva, isso quer dizer que a reação não aconteceu. Então, isso dá, então, um resultado inválido ou indeterminado. Quais seriam os casos disso acontecer? É de amplificar apenas o gene humano e apenas um dos dois genes, ou amplificar os dois genes virais e não amplificação do gene humano. Além dos casos abaixo, que estão aí nessa figurinha, também pode ser indeterminado quando a amplificação de um dos genes virais ou dos dois genes virais é muito tardia. Isso pode significar que a amostra que foi coletada ela não estava com uma boa quantidade de vírus ou a pessoa infectada está com uma carga viral muito baixa. Nesses casos, tanto os que estão aparecendo nessas figuras quanto numa amplificação muito tardia, onde é determinado que esse teste é inválido, a gente precisa repetir a PCR em tempo real, mas isso é desde a extração. Então, a gente tem que voltar na amostra do paciente, fazer a extração de RNA, um novo cDNA e depois uma nova reação de PCR em tempo real. Vejam nesse vídeo a professora Gislaine preparando uma placa para detecção de coronavírus. Então, ela está pipetando as amostras do paciente com os reagentes, lembrando, controle das reações, controle positivo, controle negativo, e mais a presença, então, da amostra do paciente no pocinho 1, 2 e 3, e assim por diante. E ela vai colocar essa plaquinha agora, que tem vários pacientes, né? Vejam que a gente pode preencher, fazer o diagnóstico de várias pessoas ao mesmo tempo, nesse equipamento, que é o equipamento, então, o termociclador de PCR quantitativo em tempo real. E no computador, a professora Gislaine, ela já tem acesso, então, ao resultado, porque ela faz esse monitoramento em tempo real, onde ela pode fazer. Lembrem que essa técnica é uma técnica padrão ouro, porque ela é quantitativa. A gente consegue pegar quantidades muito baixas do vírus, então a gente dá um diagnóstico muito mais sensível do que as outras técnicas. Além disso, a gente consegue ver a presença do vírus. Então, a gente pode estar detectando ele nos estágios iniciais da doença e a gente ainda consegue ver a carga viral do paciente naquela amostra que foi coletada. Nos próximos vídeos, nós iremos falar sobre os testes rápidos de diagnóstico, ou também chamados de testes sorológicos, que detectam os vírus de maneira indireta. Espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de deixar aqui embaixo seus comentários e dúvidas, de se inscrever no canal e de acompanhar os próximos vídeos. Tchau!